Foi durante todo o sábado, um dia de intensas atividades no Largo da Liberdade aqui em Pato Branco. Segundo o Instituto Teófilo Petrikowski, cerca de 400 crianças divididas em 33 conjuntos, entre manhã e tarde, participaram da competição interna. Nas categorias Baby, 4 e 5 anos, Mirim, 6, 7 e 8 anos, pré-infantil, 9 e 10 anos e infantil, acima de 11 anos. São crianças alunas da iniciação. Atualmente há 4 polos de iniciação à ginástica rítmica: Largo da Liberdade, Ginásio do Bairro Cristo Rei, o próprio ginásio do Centro Municipal de Ginástica Rítmica do Anchieta e também no Departamento de Cultura de Pato Branco.